Oi, gente, terceiro dia de Veda e hoje eu vim aqui pra responder uma tag literária, que é a tag Divertidamente. Essa tag originalmente foi criada por um canal gringo da Christina Horner, acho que é assim que fala o nome dela. E quem traduziu a tag foi o Lucas, do canal História Sem Fim. E eu resolvi fazer porque eu adoro filme, já faz tempo que ele foi lançado, essa tag já tá rolando aí há um tempão. Alguém me tagueou, como sempre. Então a tag consiste em 5 sentimentos, que são 5 personagens do filme, pra cada sentimento tem um livro. E a gente vai começar com Alegria, um livro que te traz muita alegria, muita felicidade. E de todos os canais que eu assisti a tag, todos responderam a mesma coisa, que é Harry Potter. No caso, eu trouxe o Harry Potter e a Pedra Filosofal, mas poderia ser a saga toda. Mas principalmente Harry Potter e a Pedra Filosofal, porque os livros vão ficando mais tristes conforme Harry vai crescendo. É uma série que me traz muita felicidade e me traz uma coisa muito importante, que é acabar com o preconceito literário que eu tinha, porque antes de ler Harry Potter lá em 2009, já era uma pessoa, assim, bem crescidinha em 2009. Eu não li quando deu o hype todo, eu não li quando era criança, eu não acompanhei os lançamentos dos livros. Quando eu li, eu desfiz um preconceito literário que eu tinha, que eu achava que era uma coisa muito ridícula isso aqui. E eu não queria ler, mas acabei lendo e me surpreendeu muito. E por isso é um livro que me traz felicidade, porque é um livro que me fez começar a pensar o quão bobos são os preconceitos literários que a gente tem, ou quão bobos são todos os preconceitos, na verdade, que a gente tem. O próximo sentimento é a Nojinho, e é um livro que te deu nojo. E nessa categoria eu fiquei em dúvida, na verdade, entre dois, mas acabei escolhendo esse, porque me deu muito mais nojo. Pela descrição do final do livro, tem um momento que é muito nojento. Não é um livro nojento, não é um livro de terror, nem nada disso. É Asa Esquerda do Anjo, da Lia Luft. Fala sobre uma mulher que foi criada numa família alemã tradicional, um monte de trauma, e o livro é bem intimista e é como ela tá vivendo a vida dela com esses traumas todos. E o final do livro tem uma coisa assim que é bem nojenta, que é fisicamente o que aquele trauma trouxe pra ela. Leiam. Isso me marcou muito. Me marcou assim de uma forma que... problemática, inclusive. Tem problemas no final desse livro. Próximo sentimento é medo. Um livro que me assustou para caramba. Eu acabei escolhendo o primeiro livro que me assustou, porque eu já tinha lido livros de terror antes, mas que não me causaram nada. Então, o primeiro que me fez ficar com muito medo é o A Última Esperança Sobre a Terra, do Richard Matheson, que ganhou uma nova tradução recentemente, foi lançado como Eu Sou a Lenda, que é o livro que deu base para o Eu Sou a Lenda, aquele filme do Will Smith, que não é o primeiro filme baseado nesse livro, já tem outros dois, um de 1964, que é o primeiro, e um de 1971 ou 77, não me lembro. Talvez não seja nem 71 nem 77. O Último Homem Sobre a Terra, depois o The Omega Man e por último Eu Sou a Lenda. É um livro muito assustador e muito, muito bom. Então eu recomendo a leitura. É diferente, não é igual a essa leva de terror que veio agora. Então leiam com isso em mente. Próximo sentimento então é tristeza, e é um livro que te fez chorar, ou o livro que mais te fez chorar. E eu acabei escolhendo um dos vários livros que me fizeram chorar. E esse eu escolhi porque eu chorei no ônibus e paguei um mico muito grande, porque eu chorei de soluçar dentro do ônibus, porque é uma história muito, muito bonita, que é o Ensaio Sobre a Cegueira, do José Saramago. Conta a história de um grupo de pessoas tentando sobreviver a uma coisa que aconteceu com a humanidade. Todo mundo ficou cego e só enxerga uma luz branca muito, muito forte. No livro, conta a história de como a humanidade pode se perder e as pessoas podem fazer coisas absurdas quando estão em situações limite. Mas, na verdade, ela serve pra gente refletir o quanto nós fazemos coisas absurdas mesmo quando não estamos em situações limite. E o último sentimento é raiva. É um livro que te deixou muito irritada. E esse livro que eu vou falar me deixou muito, muito irritada. Porque, em primeiro lugar, ele tem vários problemas de revisão. Eu não sei se foi feita uma segunda edição, também não me interessa saber, com a correção desses erros, mas não teve revisão, eu acho, o livro. Passou assim, tanto erro, mas tanto erro. Ok, a pessoa escreveu, errou, mas o revisor? Cadê revisor da editora, gente? A história não tinha motivo pra existir. Uma história ruim do começo ao fim, mal contada. Então juntou história ruim e mal contada, uma coisa só. Um negócio que me deixou assim, num estado de nervos, que a cada frase, a cada palavra que eu li, eu ia ficando cada vez mais puta. Tanta raiva que eu senti desse livro. E eu senti mais raiva ainda porque eu precisava terminar de ler o livro, porque era uma ação. A editora me convidou pra ler o livro e escrever uma resenha, e eu li e escrevi a resenha. Mas não foi porque era uma ação da editora que eu menti na resenha. Eu falei tudo que me descontentou no livro, tá lá na resenha, se vocês quiserem ler, só acessar o link aqui embaixo. Mas assim, me deixou muito irritada esse livro. Ler esse livro me deixou irritada, foi um negócio muito ruim mesmo. O livro é Sussurros de uma Garota Apaixonada, da Mandy Porto. O livro ruim. Aliás, ruim não serve nem pra começar a descrever o quão
ruim ele é. Agora que eu tive esse momento de colocar pra fora toda essa raiva que tava dentro de mim, voltando à programação normal, essa foi a tag Divertidamente, que é baseada no filme Divertidamente, Inside Out, que é um filme muito fofo, muito bonitinho, que já foi lançado há bastante tempo, mas se você ainda não viu, assiste, porque vale bastante a pena. Se você gostou, dá um like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não tá inscrito, me acompanha nas redes sociais. Conta pra mim quais são os livros que despertam esses sentimentos em você. Se você fizer em vídeo, deixa o link que eu vou adorar assistir. E se não fizer um vídeo, deixa nos comentários que eu vou adorar ler quais são os livros que despertam esses sentimentos em vocês. Um beijo e até amanhã. Tchau!